Próxima semana em que se comemorou o Dia Internacional da Mulher, registramos mais um caso de agressão, desta vez no Córrego dos Brás, no município de Inhapim. Maria Aparecida Moura, de 28 anos, chamou a polícia depois de ser agredida pelo companheiro Paulo Sérgio Santos. Com ele, a polícia encontrou uma pistola de pressão e, na casa, duas espingardas. O autor das agressões, Paulo, tem 46 anos de idade e estava em um bar. Segundo a PM, a mulher já havia sido agredida antes. Olha, a esposa dele procurou o quartel da Polícia Militar de Inhapim, alegando que havia sido agredida pelo esposo, apresentando lesões na face, e disse ainda que esse fato não é a primeira vez que ocorre, que as agressões são constantes. Porém, hoje ela criou coragem e procurou o auxílio da polícia. Ele me bateu, não ia apanhar sozinho, lógico, eu ia dar uns tapas nele também. Só que eu fui a mais prejudicada, fiquei com meu rosto inchado, meu nariz sangrando. Agora quero ver se tem alguma marca lá, se tá espancado. Porque a vítima da história mesmo é eu que tô espancada. A gente tinha saído. Aí depois a gente foi embora, começamos a discutir lá no bar onde que a gente tava. Depois foi embora, ele me largou para trás com meu filho, pegou a moto e veio embora. E na hora que eu cheguei em casa, estava ele, o irmão dele, a cunhada dele lá, e eles viram ele me batendo, não fizeram nada. E ela relatou que ele possuía armas no interior da residência e que já havia utilizado essas armas para ameaçá-lo. Nós conseguimos localizar esse indivíduo que possui uma vasta ficha criminal por homicídio, tentado, ameaça, lesão corporal, tráfico de drogas. Nós conseguimos localizar esse autor em um bar no Córrego dos Brás, zona rural de Inhapim, onde ele foi abordado e naquela localidade constatamos lá que ele tinha chegado lá numa motocicleta. Embaixo do banco dessa motocicleta foi encontrada uma pistola de ar comprimido, uma pistola de pressão, e diante das informações colhidas com a vítima, deslocamos até a residência dele, autorizados por ela. Efetuamos busca no interior dessa residência, acompanhados por uma testemunha, e lá encontramos duas espingardas, tipo chumbeira, espingardas essas aparentemente em condições de uso, estando uma até carregada, e encontramos também mais munições para recarregar essas armas. Chumbo, espoleta, pólvora, material esse que seria utilizado para novas recargas das armas. O autor chorava muito e disse ter apanhado da mulher. Eu não agredi ela, eu estava no bar, ela que me agrediu jogando o celular em mim, depois voltei para conversar com ela, ela me deu 3 tapas. Eu não agredi ela e eu estou sendo preso injustamente, trabalho todo dia. Saí, eu já fui errado na minha vida, mas estou querendo consertar aí 3 anos que eu estou consertando minha vida. A vítima defende que é necessário denunciar. Ah, não pode ter medo não tem que ter medo, a gente tem que denunciar, porque se a gente for guardar, a gente vai viver só sendo agredida. Igual a primeira vez eu me agrediu, não, eu chamei a polícia. Agora a segunda vez, vai que a terceira vez ele me matava.